Muito bom dia, pessoal. Hoje é dia 7 de agosto. A gente está começando o episódio número 201 da nossa série de diálogos, sempre aqui ao vivo, direto da Vila Madalena, em São Paulo. E, bom, em primeiro lugar, eu quero agradecer as pessoas que têm se comunicado conosco, né? Cada vez mais a gente fica super contente, feliz e muito energizado com todas as mensagens que a gente recebe. Às vezes eu não consigo responder a todos na hora, mas eu respondo a todos, já disse isso, né? Eu sou um pouco lento nessa história, mas eu respondo todo mundo. Agora, eu recebi mensagens incríveis nesses últimos dias e, de novo, eu quero agradecer a vocês porque isso nos energiza demais e a gente ganha muita força para continuar fazendo o que a gente vem fazendo no dia a dia. O episódio de hoje, bom, eu tenho uma convidada aqui super, super legal, é a Cecília, que está aqui comigo. Seja bem-vinda. Obrigada, tudo bem? Obrigada, tudo bom? É um prazer ter você aqui. O prazer também é meu estar aqui. Você sabe que eu conheci você antes de conhecer você, né? Porque eu conheci você através do trabalho que você realiza aqui no bairro que a gente mora, em Pinheiros, Vila Madalena, toda essa região, né? E eu estava sempre muito curioso. Eu moro do lado de uma praça, que é a Praça das Corujas, e estava sempre muito curioso em conhecer as pessoas que se mobilizam. Para mim é uma coisa nova morar perto de uma praça. Eu nunca morei. Eu morava em apartamento até 2 anos e meio atrás. E eu estou super tocado com essa história toda, né? E comecei a conversar com algumas pessoas e estava louco para te conhecer. E agora eu estou realizando isso aqui. E você vê que mundo pequeno, né? Porque você mora do lado da Praça das Corujas. Eu nasci lá, vizinha, né? Da Praça das Corujas. Olha que legal. E essa praça me inspirou muito. Assim, muito do que eu entendo da cidade, diz respeito ao que eu vivi ali. Uhum. Né? Olha que legal. Ó, para a gente começar essa conversa, antes da gente chegar na praça, uhum, né? Eu queria que você contasse um pouco da tua história, para as pessoas que estão aqui com a gente conhecerem... Quem é você? De onde você vem? Assim, qual é o teu histórico antes de chegar no Boa Praça, que a gente vai falar bastante aqui, mas quem que é a Cecília? Bom, né? Começa da onde, né? Eu comecei da onde eu nasci, então... Você já falou, longa, né? Da praça. Eu acho que a minha história começa realmente assim, numa vivência. Eu sou filha de arquiteto, meu pai ele é muito... É um arquiteto ultra alternativo e ele é mais do que arquiteto, ele é um ser criativo, um ser pensante, e isso me abriu muitas portas, né, ter um pai assim. Minha mãe, ela é filha de fazendeiro, né, um fazendeiro que vem da nobreza, né, nomes de ruas que vem da família da minha mãe, então eu tive um contraste assim muito forte, uma família de imigrante italiano, uhum, né, uma família mais simples e uma família mega tal, nobre, e isso foi rico para quem ficou lá no meio, né, porque você tinha acesso a tudo, muitas críticas também eram feitas de ambos os lados, né, uma questão, a gente começou a ter que refletir muito sobre as coisas, né, falar, qual é o lado, né, uhum, o que é que, qual é o caminho ideal. E nesse contexto, a gente tinha uma fazenda para passar férias e tal. Tinha um sítio também para passar férias. Fazenda da família da minha mãe, o sítio da família do meu pai e tal. E na cidade, a gente tinha a Praça das Corujas, né? A gente tinha a Escola Vera Cruz, que é uma escola onde eu estudei, que é uma escola super bacana. E na época, era uma escola totalmente aberta à comunidade. Então, acho que a gente... Eu digo a gente, eu e meus irmãos, né? A gente viveu num contexto... Então, a infância, com muito acesso, uhum, né? Uhum. Acesso ao clube, Pinheiros. Isso deu para a gente muitas possibilidades de pensar a cidade, de viver a cidade. E a Praça das Corujas, na época, era uma praça que era uma fazenda. Então, ela tinha
Lá tinha vaca, tinha cavalo, tinha galinha, tinha porco. E a gente conviveu com isso dentro da cidade. Então, essa é a referência que eu tenho na cidade, né? Inclusive, esse é o sonho que eu tenho de cidade, né? Porque não tem como abandonar isso, né? Mas, enfim, trazendo um pouco mais para o mundo atual, assim, em 93 eu acabei virando... 92 eu acabei me envolvendo com a questão do impeachment do Collor, e isso marcou muito minha vida, porque eu fui a primeira a pintar a cara. E aí, de uma forma ou de outra, né, essa ação acabou interferindo muito na minha vida, porque eu virei o símbolo de um movimento contra o Collor, né, que acabou culminando na saída dele, né? E então eu acabei ficando muito em evidência e muito procurada pela mídia. As pessoas queriam saber quem é essa menina, né, que pintou a cara e tal. E eu comecei a me responsabilizar por esse papel, né? Eu falei, gente, se eu fui colocada aí, né, eu preciso agora dar jus a isso. E as pessoas vinham me buscar, vinham me perguntar, e eu puxa, e agora, né? Eu preciso ser um exemplo, né? Não só ditar coisas, mas ser, né, o que eu acredito realmente. E isso, para mim, foi muito importante, essa passagem, e que eu carrego até hoje, né, inevitavelmente. Então, fez 10 anos de impeachment, 20 anos de impeachment, aí vem todo mundo me procurar de novo, tal. E... O que te levou a sair na rua no impeachment? Poucas... Assim, a gente tem um público jovem que acompanha a gente, né? Acho que alguns deles nem lembram dessa época. Talvez nem eram. Assim, como eu falei, meu pai é ultra esquerdista, né? Então ele é super crítico. Em casa tinha uma questão, né? Assim, a gente era pró-Lula na época, né? Então o Collor venceu a eleição, foi o fim pra gente, né, que participava. Eu participava com meu pai, eu era pequena, mas eu fui pro movimento das diretas já, eu me lembro disso, né? Hoje eu tenho 39, na época das diretas já, acho que eu tinha uns 8, 9 anos, né? Quanto tempo foi? 64? Tinha... 84. Ops. 74 ainda. Enfim, eu tinha uns 9 anos, né? Depois, quando foi a eleição do Lula e Collor, já era mais velha, eu tinha uns 13 anos e tal, 14, sei lá. Mas, enfim, eu participava, não votava ainda, mas eu ia fazer boca de urna, eu me envolvia com as discussões. E aí, quando o Collor foi eleito, isso foi muito difícil para a gente, para a nossa família. Depois veio o Plano Collor, que também foi muito complicado. Dentro da escola, eu estudava nessa época já no Oswald de Andrade, que também é uma escola de vanguarda, uma escola super aberta e tal. E lá a gente fazia, sabe, o dia do luto, porque fez um ano de governo Collor, a gente fazia manifestações dentro da escola, né, com relação às atitudes que o Collor vinha tomando, né, com as denúncias de corrupção, com tudo. Então, no fundo, quando houve essa possibilidade de sair às ruas, né, eu acho que a minha raiva, né, a minha angústia era tanta que pintar o rosto foi só uma forma de me expressar, né, de falar mais alto. Então, eu acho que a gente tem coisas assim que a gente não encontra muito maneiras de expressar, né? E eu era muito tímida, hoje eu mudei bastante, assim. Mas aí pintar a cara foi meio tipo, olha, eu preciso falar, é muito importante, é uma coisa que, assim, o mundo precisa enxergar o que tem por trás disso tudo, né? E aí, muito bacana você estar entre pessoas que acreditam no mesmo. Então, isso dá mais força, né, de expressão. Foi um movimento muito rico para mim e para o mundo. Claro. Dá para comparar um pouco o que aconteceu nessa época com o que acontece agora com os black blocs na rua, com as manifestações que a gente teve aqui antes da Copa? Dá. Você consegue fazer um paralelo? Consigo. Assim, claro que com contexto super diferente, é um outro momento, né? São outras pessoas também, tem muita gente nova, muita gente que nunca tinha participado, e outras formas, né, de expressão. Mas dá para comparar, eu acho tudo isso que vem acontecendo super legítimo, né? Inclusive os
próprios Black Blocs têm muita crítica em relação, eu também tenho. Acho que não é um caminho, né, você sair pela violência, mas eu compreendo, sabe? As pessoas que vivem a violência cotidiana, né, que eu digo a violência cotidiana, é aquela violência de você ser maltratado pelas instituições, você pegar trânsito todo dia, ou então você pegar filas no metrô, você é pisoteado, né? Pior ainda. Enfim, a violência geral da cidade, das pessoas, elas geram raiva, uhum. Né? Elas geram uma vontade de se expressar dessa forma. Você recebe, você põe para fora assim, né? Assim que você aprende. Então, eu não... Assim, eu digo, eu até perdoo, sabe? Os mais violentos, embora eu não compartilhe com essa técnica, né? Claro, mas é a sociedade devolvendo para ela mesma... Ela mesma, o que ela recebe, né? Então, acho que a gente tem que repensar a sociedade e repensar as formas como a gente leva a sociedade a se movimentar. Porque não dá mais. Do jeito que está, não tem condições. E a tendência é só piorar, né? Agora, muita gente reclama disso, né? Se a gente ouve, assim, a gente sai com os amigos, vai nas festas, tá? As pessoas reclamam de uma forma geral, meio dizendo isso, não dá mais, está muito difícil, esses governantes, esses impostos, blá, blá. Mas pouca gente faz de verdade, né? Se você pensar bem, o cara continua ali cometendo seus pequenos delitos, né? Continua engraxando o guarda na hora que ele é multado, continua... reembolsando o plano de saúde, dividindo o recibo do médico em dois, continua com os pequenos delitos que eu acho que muita gente faz. Eu estou falando porque eu estou lembrando dos meus delitos, né? Não estou falando do delito dos outros, estou falando dos meus mesmo, né? Mas você está fazendo, você resolveu fazer coisas, né? Você resolveu de verdade. Como é que esse movimento... Como é que você chegou, por exemplo, nessa história do Boa Praça? Porque hoje você... Tendo que você tem filhos, os filhos... Não sei, como é que você chegou lá? Assim você começou até a conversa falando dos pequenos delitos, uhum. Né? E os pequenos delitos, você falou de você, e eu digo que, assim, todos nós temos. Uhum. E é importante deixar isso claro, porque, assim, ninguém é herói no mundo, né? E eu tô aqui, tô ralando, né? Porque eu tenho marido, eu tenho filhos, eu tenho que sustentar uma família... Uhum. E às vezes você tem uma vontade de mudar o mundo, né? Mas o dia a dia te impede de conseguir transformar o mundo, né? E às vezes isso acaba acarretando também numa certa culpa, né? Porque você fica, puxa, eu preciso mudar o mundo, eu preciso tudo, mas minha vida não me deixa, ou eu não consigo e tal. E essa culpa pode ser impeditiva, né? Então eu começo dizendo, não se culpe, né? Assim, mesmo quem não sabe, quem está aqui assistindo ou tá sentado ou nunca fez alguma coisa em prol de uma coisa, né, de uma sociedade mais justa e tal, não se culpe, isso é processo, e assim cada um tem seu tempo, né? Acredite que a gente está junto, né? E no meu processo eu demorei para entender o meu papel, né? Então eu comecei com o impeachment do Collor, né? Comecei de verdade a me expressar. Aí eu fundei uma organização chamada Instituto Kairos, que trabalha com educação para o consumo responsável. Que eu me formei em administração de empresas. E aí eu aprendi muito a como influenciar pessoas. E lá eu resolvi o contrário, né? Bom, como as pessoas podem aprender a não ser influenciadas? E aí eu inverti um pouco o papel, né? Da minha compreensão em relação ao mundo, do que eu aprendi. É esse aqui? Não. Não é esse Kairos? Não. Então me... É outro Kairos. Você sabe... Coloca, né? Instituto Kairos, Educação para o Consumo Responsável. Tá. Vou botar aqui, peraí. Mas eu acho, sem quebrar a tua... Uhum. Sem quebrar a tua... Então, assim, no Kairos eu também aprendi muito, né? Uhum. Aprendi a entender o consumidor de uma forma mais ampla, né? Até entender o consumidor como um agente político, uhum. Um agente de transformação. Porque a gente hoje pensa muito a política como um momento da eleição, né? Uhum. Eleição, vamos votar, faça seu papel, né? Mas a política vai muito além disso.
E o ser político, ele diz respeito ao cotidiano, às suas decisões. Então, se eu resolvo comprar uma coisa em detrimento à outra, eu estou investindo naquela coisa. Eu estou dando o meu rico e suado dinheiro para aquela empresa, né? Será que ela merece aquilo, né? Ela tem o seu papel? Ou aquela coisa que eu estou adquirindo, né? Ela é alguma coisa que ela vai gerar um lixo, vai gerar um resíduo, ela vai me fazer bem para o meu corpo, ou para a minha sociedade, enfim. Ou mesmo não uma coisa palpável, mas um serviço, né? Uma música que eu escuto. Mas essa música, ela está dizendo o quê? Né? Um programa que eu vejo na TV, né? Uma comercial, enfim. São coisas, todas têm um significado. E que não dizem respeito só àquela... aquele momento, mas dizem respeito a alguma coisa maior, né? E o meu papel de agente de transformação, agente política, é pensar sobre essas coisas e já colocar a política nesse contexto, claro, né? Do cotidiano. Uhum. E o Kairos trabalha muito isso, né? Até hoje e tal. Hoje eu não atuo diretamente no Kairos, porque, no fundo, né? Acabei virando mãe, e aí você tem que pagar as contas. Você é casada, tem quantos filhos? Tenho dois filhos. Uhum. E quantos anos? A Alice tem 9 anos, uhum, e o Antônio tem 6 anos. Uhum. E aí, no final das contas, eu acabei saindo um pouco desse caminho de sonhos e transformações. Fui para uma vida um pouco mais regrada, né, com salário no final do mês e tal. E com responsabilidade alta. Com responsabilidade também, alta, justamente por conta disso eu tive que dar uma diminuída, mas eu não consegui por muito tempo, né? Então, quando eu saí de licença maternidade, quando eu tive o Antônio, eu acabei tendo esse tempo, eu acho, para mim de novo. E aí... me lancei a esse mundo que é a alma da minha vida, né? Um pouco de falar, putz, mas eu posso estar no mundo corporativo, eu posso estar cumprindo um papel, mas eu não vou ser eu mesma, eu não vou ser alguém no mundo, alguém que eu acredito, não vou ser um exemplo para os meus filhos se eu não fizer algo a mais, né? Então, foi quando... rolou uma oportunidade até, que a minha filha Alice, ela ia fazer 4 anos... E a gente estava numa pracinha perto de onde eu moro, que até é perto também da Praça das Corujas, só que é uma pracinha super degradada, que ficava no caminho da minha casa para a escola dela. E aí ela falou, mãe, eu queria fazer meu aniversário aqui. Falei, puxa, mas aqui, Alice, aqui não vai dar. Falei para ela, porque aqui está muito detonado, sabe? Tá, olha só, né? Tem ferro, tem enferrujado, tem cocô de cachorro, tem mato, tem... Sim, aqui é perigoso, não dá. Né? Não, mãe, mas a gente conserta. Aí nisso me apareceu, voltou. Eu falei, poxa, né? Assim, minha filha pedindo isso. Aí me veio essa questão também do consumismo, sabe? Pô, a minha filha fazia aniversário, viu um monte de presente, um monte de coisa. Eu falei, gente, inútil, um monte de coisa quebra no mesmo dia. Ou mesmo, sabe, excesso de estímulo. Ela vê um presente, vê outro, sabe? Não se concentra em nada, não tem nada com qualidade. Então, já tinha uma questão com isso, né? E aí, esse pedido para consertar, eu falei, bom, ó, veja bem, não é fácil consertar uma praça. Mas se você... resolver que você não vai ganhar nenhum presente, a não ser essa praça linda para o seu aniversário, talvez seja possível. Você topa isso? Ela falou, topo. Então, vamos lá, né? Então, vamos resolver essa questão dessa praça. E aí eu comecei a buscar soluções para isso, que foi, em primeiro lugar, ir até a subprefeitura para entender a possibilidade. Foi a primeira vez que eu fui na subprefeitura, né? Então, foi uma coisa assim que eu falei, gente, olha, existe subprefeitura, né? Existe acesso à subprefeitura, porque eu também nunca tinha tentado. E na subprefeitura eu falei, olha, a minha ideia é fazer uma festa pública. Então, eu já ia fazer uma festa, né? Mas em vez de fazer uma festa fechada, eu invisto no espaço público e abro essa festa à comunidade. Ao mesmo tempo, eu vou convidar as pessoas a darem alguma coisa para a praça em vez de alguma coisa para minha filha. Então, e no final das contas foi legal porque a subprefeitura aceitou o meu pedido e falou, não, a gente então vai ajudar. Foi difícil isso, Alice?
Não foi difícil porque estava em época de eleição. Todo mundo está mais aberto nessa época, né? Tal. É, não foi difícil também porque eu tinha um amigo que tinha um contato na subprefeitura, então eu já cheguei na pessoa certa. Então, assim, ajudou. Algumas coisas ajudaram e não foi difícil porque essa pessoa certa, né, também entendeu a causa, se sensibilizou com ela. Então, calhou de ter... de caminhos se abrirem. E foi muito legal, porque na hora que a subprefeitura falou, não, a gente topa... né? É, ficou tudo muito mais fácil, né? Então eu lancei, eu fiz um amigo, trabalhava numa gráfica, imprimiu para mim um monte de convite, né? Olha, a festa, tá? Um outro amigo fez o layout, né? Fez a cara do convite. E aí o convite era isso, olha, ali está abrindo mão dos presentes em nome da praça. E aí esse convite foi para tudo quanto é lugar, para vizinho, toquei campainha, para amigos, para parentes, para supermercado, para... E as pessoas foram se sensibilizando, sabe? Eu falava, olha... E aí eu mandava, assim, olha, já temos isso. Agora temos isso, mais isso. Então a coisa foi crescendo... Quantos anos tinha a lista nessa época? Ela estava fazendo 4 anos. 4? É. 5 anos atrás. É. Mais ou menos. É, o Boa Praça vai fazer 6 anos agora, em setembro. Sensacional. E, enfim, e aí... É, começou a aparecer muita gente, vizinhos ligando. Ai, mas eu não vou poder estar na festa, mas eu queria ajudar, achei a ideia tão boa. Sabe, o supermercado, não, a gente ajuda com... Não foi tão fácil assim. Eu falo fácil com a subprefeitura, eu faço... Mas foi tudo assim, sabe? Claro. Ralação. Você teve que se mobilizar. É, eu tive que me mobilizar. Mas aí o supermercado deu lixeiras... É, de lixo reciclado. É, a loja de material de construção deu material, porque uma amiga mosaicista, Isabel Ruas, ela resolveu fazer uma oficina de mosaico para a parede da praça. E ela é incrível, assim, uma pessoa super talentosa. Inclusive, ela fez um desenho do Escher, assim, durante a festa. Então, no próprio convite tinha, olha, durante a festa terá oficina de mosaico, entre em contato, eu coloquei meu telefone, meu e-mail, as pessoas tinham que se inscrever que e tal. Legal. Enfim, apareceu muita coisa, o parquinho foi reformado, um monte de planta de muda foi plantada e... E, assim, as doações foram diversas. Então, teve uma ONG que fez, junto com as pessoas, no dia da praça, no dia da festa, uma maquete da praça com sucata para pensar a praça, para entender o espaço. É... E aí eu fiz uma pizzada, né? Porque meu pai tem pizzaria, eu tenho pizzaria, enfim. Falei, ah, vou fazer uma pizzada a céu aberto, né? Fiz 200 pizzas no dia. Que legal. Então, foi muito legal, assim. Legal. Foi bem legal. Fiz um bolo gigante, fiz um monte de brigadeiro. Festa comunitária, né? E na hora do parabéns, a gente filmou, um amigo meu, ele tem também, ele trabalha com produção e tal. Aí ele filmou todo o processo. A gente até nunca... A gente fez um videozinho, depois eu te mostro, pequenininho. Mas a gente tem muito material também desse processo e tal. E a hora do parabéns foi muito emocionante, porque mesmo os vizinhos que não estavam na praça... Porque lá tem 2 prédios em volta do parquinho, né? Estavam na janela, sabe? Então, foi uma sensação muito bonita, que acabou gerando, né, um segundo momento, que é criar um movimento, né, de transformação da praça. Né? Na verdade, também foi um processo isso, porque a praça foi se degradando muito rápido depois disso tudo. Né? A praça é a Valdir Azevedo? Não, essa praça é a François Bélanger. François Bélanger. Que fica na Pereira Leite. É. Uhum. Na Pereira Leite e na Araioses. Uhum. Fica um pedaço de cada rua. É uma praça grande, super linda. Mas, enfim, depois disso, quando a praça voltou a se degradar muito rápido... Porque é isso, você faz uma praça ficar incrível, mas se você não tem uma manutenção, um uso adequado, esse espaço se degrada. Claro, e aí essa degradação acabou gerando uma nova mobilização, né? Que a gente... E o entendimento de que não basta um evento... sozinho, pontual, né? Pontual. Tem que ter alguma coisa permanente. Foi quando a gente criou esse projeto de fazer o piquenique comunitário todo o último domingo do mês. Então, a gente já fez 52 eventos piqueniques comunitários. A gente começou com essa praça, depois a gente ampliou para outras 2. Hoje, a gente já vem fazendo também eventos em outras praças. Enfim, então, é uma coisa que foi crescendo. E assim... É, o bacana disso tudo e até é que eu me tornei... Eu sempre falei sobre a cidadania, o ser político e tal, mas eu me tornei cidadã
a partir desse processo. Que incrível. A partir da festa da sua filha. A partir da festa de aniversário da minha filha, quanto eu aprendi com ela. E ela também, no fundo, né? A gente está falando de educação livre, né? Que você falou que o tema é educação livre, né? Esse aprendizado da vivência que ela teve, né? É, de poder dizer depois, olha, o meu presente não foi só para mim. Meu presente foi para todas as crianças. Né? Isso foi muito bacana, porque assim, para ela não pouco importou depois entender, né? Que ela não ganhou um monte de presentinho. O que ela ganhou foi muito mais importante. Né? E ela entendeu isso vivendo isso. Né? Qual o impacto que você acha que isso tem para ela? Teve ou tem e ela traz nesses últimos 5 anos? É difícil anos. Dizer assim, como é que vai ser no futuro, né? O impacto real. Mas, com certeza, ela aprende muito com esse processo. É, por exemplo, hoje ela tem uns amigos... É, da rua, do bairro, sabe? Amigos que não seriam amigos dela se não fossem um movimento como esse, né? E são pessoas, assim, muito importantes para a vida dela e para a minha vida também, porque são pessoas que não fazem parte do meu mundinho, né? E não fariam... Porque a gente acaba, né, vivendo essa cidade, a gente acaba buscando sempre o mesmo, até para se proteger um pouco, né, do diferente e tal. Só que essas pessoas hoje, elas me ensinam tanto a viver, a entender o mundo, sabe, a ser quem eu sou, que eu não consigo mais conceber a minha vida sem elas. Né? É, então, isso é um aprendizado para mim. E, comigo, eu consigo visualizar melhor, mas com ela, sem dúvida. Né? Sem dúvida, e com ela e com meu filho menor. Claro. Né? É, disso, de jogar bola, o meu pequeno, que agora está com 6 anos, jogar bola com os moleques da praça. Putz, isso aí é a coisa que ele mais adora, né? A coisa mais legal que tem para fazer. Convívio social na sociedade, né? Não isolado. E assim, entender a dinâmica de vida de cada um, entender as dificuldades, entender que as demandas são tão diversas e são tantas ao mesmo tempo, que isso também é uma coisa. Assim, eu comecei a entrar a fundo nessa história, eu comecei a descobrir tanta demanda, tantas questões, né? E você fala, puxa, mas e aí, né? Como é que eu vou sobreviver agora? Porque você não tem como abrir mão de ajudar as pessoas quando você vê que as pessoas precisam de ajuda, né? E eu comecei a emergir nesse processo, eu fiquei um bom tempo sem ganhar salário. Isso foi complicado, né? Assim, acho que aí entra um novo processo, que é um entendimento de políticas públicas, né? Que se começa a entrar mais a fundo em questões mais amplas, né? Dizer, olha, existe uma vida real, um case aqui, né? Existem necessidades que são daqui, mas são de outros lugares também, né? É, então, em relação às escolas, a forma como elas atuam, né? Das instituições locais, como elas se interagem umas com as outras, quais são os saberes que a gente desperdiça, né? Porque são muitos, sei lá, por exemplo, você tem os postos de saúde, tem os agentes comunitários, conhece as famílias, conhece todo mundo. O que a gente faz com isso? A gente não faz nada, né? Tem as escolas, tem acesso às famílias, tem acesso, sabe? Mas a gente não faz nada. Assim, o posto de saúde mal conversa com a escola, né? Então, você tem que colocar eles em contato, eles precisam dialogar, eles têm muito para fazer junto, né? O próprio morador do entorno, né? Que você fala, poxa, mas eu tenho condições de ajudar, né? Então, aí, às vezes, você chega para uma escola e fala, mas eu quero ajudar a escola. Não. A gente não tem tempo para pensar nesse tipo de ajuda, né? Então, ainda tem também uma questão de pessoas fechadas, né? É uma possibilidade maior. Tem um maior. Mecanicismo aí, né? Acho que as coisas estão muito mecânicas, né? E aí você tem que ir quebrando certos paradigmas e trazendo possibilidades de levar pessoas à praça que... Poxa, mas eu moro há 10 anos aqui na frente e nunca tinha vindo nessa praça. Assim, olha que incrível, né? E a pessoa veio pela primeira vez. Então, assim, você quebrou um protocolo, né? Você começou uma história nova. A pessoa, assim, de alguma forma que seja num pontinho, mas uma sementinha abriu ali, né? O que vai ser disso é difícil dizer, mas alguma coisa vai mudar, né? E o Boa Praça nasce logo em seguida, é isso? É, o Boa Praça nasce ali. Nasce na festa, né? Nasce ali e nesse momento, porque assim, no fundo, as pessoas que participaram se,
se emocionaram com esse processo, né? Então, chamar as pessoas para pensar a praça ficou muito mais fácil depois que houve essa festa, né? E aí a gente... Então, a gente fez uma reunião, né? Falou, bom, a praça está degradando. E aí, vamos deixar a coisa acontecer ou vamos transformar? Né? Então, a data de aniversário do Boa Praça é a data da festa, né? Que legal, que legal. Agora, o que é o Boa Praça? O que compõe o Boa Praça hoje? Então, hoje o Boa Praça é um movimento de moradores, né? Há pouco tempo atrás, a gente diria no entorno de 3 praças. Então, a gente tinha um círculo no entorno dessas 3 praças, de 500 metros. E a gente dizia aqui, isso é uma ação que visa transformar um território de 500 metros no meio de uma metrópole como São Paulo. No começo, as pessoas diziam, mas 500 metros, o que é isso, sabe, para uma cidade? Mas, assim, não adianta também eu resolver o problema de todas as praças, eu não vou resolver o problema de uma comunidade. E praça, ela é o espaço de inclusão comunitária. Então, eu preciso pensar comunidade para pensar praça, né? Então, essa questão dos 500 metros, para mim, especialmente, é muito importante. Mas o Boa Praça vem se transformando e vem atuando caminhos também muito ricos, né? Porque, assim, as pessoas da comunidade, elas também foram aprendendo coisas ali nesse processo, foram descobrindo caminhos para elas, né? Então, por exemplo, tem o Raimundo Nóbrega, do Boa Praça, ele é engenheiro, e ele descobriu uma fórmula de transformação social incrível, que é pegar aquele banco anti-mendigo, que é aquele banco, eu falo anti-mendigo porque ele é ondulado, ele não tem encosto, e ele não é confortável, não só para mendigo, mas para qualquer pessoa, né? E ele pega madeira em caçamba tal, e transforma aquele banco, ele parafusa, ele faz aquele banco virar um banco super confortável, com encosto, né? Usando a estrutura do banco antigo. Que legal. Então, ele começou a fazer isso dentro do Boa Praça, e aí ele começou a ser demandado. Outras praças, outros lugares, Raimundo, faça esse banco aqui, né? Então, assim, nesse contexto, os 500 metros, né, acabaram... Virando uma questão da metrópole, mesmo uma questão de política pública. A gente começou a escrever esse PL das praças, né, que hoje está em tramitação lá na Câmara dos Vereadores. É um PL que dispõe sobre gestão participativa de praça, que a gente escreveu a partir da nossa experiência, né, e que pensa, né, uma questão da metrópole. É, então, a gente vem saindo dos 500 metros, mas eu ainda acho que esses 500 metros são fundamentais, porque eles ainda não foram resolvidos. Né? A gente ainda tem um longo processo pela frente para conseguir lidar com esse pequeno pontinho no meio do oceano, sabe? De verdade, acho que você defende, acredita que a mudança pode começar claramente nesses 500 metros. Né? Se você fizer a mudança, isso, faz isso, se a mudança começa na gente. Ah, tá. Não adianta pensar no mico-leão-dourado, que está em extinção, se você não pensa que você está com um problema ali na sua rua, sabe? Que tem um problema grave com o seu vizinho. A gente tem que pensar que a mudança começa na gente, né? Começa até, antes disso até, né? No nosso próprio corpo. O que você consome, né? Como é que está a sua saúde? Isso tudo é fundamental para que depois o mico-leão-dourado seja salvo realmente, sabe? Estou dando exemplo do mico-leão, enfim, mas para dizer, olha, a gente tem que começar aqui, né? E outra, tem uma questão, que até tem uma instituição que chama Projetos Terapêuticos, e eles trabalham a questão da saúde mental. E eles falam, a saúde mental não existe se você não tem uma conexão com uma rede social e uma conexão com o território. O território, você tem uma ideia, eles são psicólogos, mas eles têm um geógrafo que trabalha ali, né? Porque, assim, a conexão com o território diz respeito ao pertencimento, tanto quanto a relação com o mundo e com a rede social. Então, hoje, o cidadão paulistano, ele é um cidadão do mundo. Né? Ah, eu não sou de nenhum lugar, eu sou do mundo, né? Você não tem um lugar, ou você tem um clube, né? Ou você tem uma academia, ou você tem o seu condomínio, eu estou dizendo da elite, né? Que a qual eu pertenço até, né? Mas, no fundo, quem tem conexão com o território tem uma vida muito mais saudável do que quem não tem,
né? Então, assim, alguém que mora, às vezes, numa favela, mas que tem uma comunidade, que tem uma estrutura tal, ela tem uma saúde mental potencialmente, né? Não dá para dizer que com certeza, mas potencialmente maior do que alguém sem conexões, que está lá com dinheiro, com tudo e tal, mas não tem conexão, sabe? Então, isso, assim, até o pessoal do projeto terapêutico fala, poxa, mas vocês estão fazendo uma coisa que eles começaram a participar dos, né, do nosso processo e tal. Eles falam assim, vocês estão fazendo uma coisa que a gente estuda tanto, né? A gente sabe que isso é fundamental, mas como vocês conseguiram fazer tudo isso, né? Tipo assim, olha, que louco, mas a gente fez isso sem a mínima teoria. A gente fez isso de forma empírica. Por quê? Porque é isso, é saúde. Tipo assim, eu só vou vem sobreviver de dentro, no mundo, né, se eu tiver isso. Claro. E vem de dentro, né? Eu vem acho que de dentro, dentro, é. Assim, tá. Incrível. Você sabe que eu tenho uma história que comprova, assim, claramente o que você está falando. Porque eu morava no Morumbi, na região do Morumbi, que é a zona... Não sei se é a zona sul de São Paulo. Tem gente que diz que Morumbi é a zona oeste de São Paulo. Mas, enfim, do lado de lá do Rio, no sul de São Paulo, num apartamento que é cercado por grandes condomínios, condomínios fechados, com toda essa estrutura de condomínio de prédios. E da sacada do meu prédio, do meu apartamento, eu vi uma praça pública no meio de todos esses condomínios super abandonados. Fica ali na região próximo do estádio do Morumbi, que tem várias favelas na região, quer dizer, é um lugar que, assim, a dissonância social é enorme, né? E conversando no terraço com alguns amigos durante um encontro, as pessoas começaram a reclamar, como a gente sempre reclama, a violência aqui, dificuldade ali, e olhando para aquela praça, a praça abandonada, e de repente gerou uma conversa dizendo, bom, mas quanto você gasta no teu condomínio? Quanto você gasta? Ali no meu terraço tinha uma fortuna de gente gastando no seu condomínio. E eu olhando aquilo, eu olhei para a praça, eu falei, gente, mas a gente está reclamando aqui, mas está tudo errado. Porque nós estamos investindo aqui no nosso pé, botando piscina, muro, quadra, limpando fachada, né? Gastando uma fortuna, nós, cada um de nós, e a gente podia pegar toda essa grana, derrubar todos os muros dos nossos prédios e investir naquela praça. Vamos fazer? E aí, lógico, cria um desconforto enorme, porque é o que você comentou, a gente está acostumado com essa história, se cercando cada vez mais. Cecília, desde esse dia, eu não fiquei mais quieto. Até poder fazer todo esse projeto de mudar para a vila. Eu mudei para cá, em prédio, para entender o bairro. Depois mudei para uma casa do lado da Praça das Corujas. E, de verdade, eu estou sentindo exatamente isso que você acabou de descrever. Porque a hora que você põe o pé no teu território e passa a ver que ele é um espaço social, que ele é um espaço compartilhado, assim, a vida muda. Uhum. E você não consegue voltar para trás. Se você me disser, vai morar num apartamento onde você mal fala com seu vizinho, tudo lá embaixo é privativo, eu acho que eu iria ter muita dificuldade em fazer isso, porque eu me sentiria super confinado. E essa coisa da... Porque, assim, você se confina muito pela segurança, né? É. A segurança é a palavra do momento e tal. Mas você vê, assim, outro dia, uma matéria, assim, coincidentemente, foi o primo de um amigão meu, né, que brigou com o vizinho de cima, quer dizer, o vizinho estava incomodado com o barulho tal do prédio, né, um prédio de elite tal, essa notícia foi bem difundida tal. Aí o cara pega, sobe, quer dizer, o vizinho desce. Não o primo do meu amigo, né, mas o outro, né, sobe e mata ele, mata uma esposa, na frente do neném, dentro do prédio. Né? Você fala, poxa, mas e aí? Você está lá se protegendo com um monte de grade? Você está lá se protegendo do quê? Porque, assim, o criminoso hoje não é quem está de fora, é o mundo. Assim, as pessoas estão ficando malucas com estilo de vida. A gente não consegue viver separado do mundo, sabe? E aí tem outra coisa, assim, você compartilhando um espaço público, né, com pessoas na rua, isso gera segurança. Claro. Você sai sozinho na rua, realmente você fica com medo. Você fala, pô, aparece alguém aqui, eu tô sozinho. Mas se você tem uma comunhão, pessoas que estão a fim de usar esse espaço e estão ali presentes, sabe, um cuida do outro. Claro. É incrível isso. Essa história que você contou é, assim, é terrível. É de novo a sociedade devolvendo para ela o que vem plantando claramente, né? Não interessa em que lugar e nem em que camada social a gente está falando da,
total. E você sabe, uma outra experiência que me traz muito aqui é que a gente estratifica muito a sociedade, né? Em camadas, em classes, financeiramente e tal. Mas eu queria lembrar a todo mundo que acompanha a gente que no campo das ideias não tem estratificação, porque ideia todo mundo tem, vivência todo mundo tem, história para contar todo mundo tem, e esse é um campo que dá para se conectar muito facilmente com qualquer pessoa, né? Basta você ir ouvir a história do outro, né? E a praça é um bom lugar para isso. É, o melhor lugar que tem, né? Ao ar livre, no meio de uma natureza, porque felizmente as praças aqui em São Paulo, elas são áreas verdes, né? Então a gente tem conexão com pássaros, tem potencial de conexão com o mundo que... Quando você vive ele, você percebe o quanto que ele te fazia falta, né? Quem quer entrar em contato com Boa Praça? Eu já mostrei o Facebook aqui, posso mostrar de novo? Vou mostrar de novo o Facebook para vocês. É só você entrar... A gente tem um site, está fazendo um blog, né? Agora, está entrando no ar. Inclusive, a gente vai anunciar no Facebook logo mais. Facebook é o principal canal? É o principal canal hoje. É. Hoje é. Tá bom. E tem um e-mail, né? movimentoboapraça@hotmail.com. Então, quem quiser mandar alguma mensagem direto, pode mandar via e-mail. movimentoboapraça@hotmail.com. Super legal, super legal. O que vem depois do Boa Praça? Onde é que estão as suas inquietações ainda? Ou você já está calmo? Na verdade, não. Agora, eu entrei para o conselho, né? Eu entrei para dois conselhos da subprefeitura. Uhum. Um é o CADES, que é o Conselho do Meio Ambiente, Desenvolvimento Sustentável, Cultura de Paz. E outro é o Conselho Participativo Municipal. Eu entrei até com essa perspectiva, depois de conhecer a fundo as subprefeituras, tanto de Pinheiros quanto a da Lapa, porque a gente, a Boa Praça está bem entre, bem no meio, né? Bem no meio desses dois territórios, eu comecei a entender o quanto que a subprefeitura precisa de ajuda. Porque eles são, assim, existe esse órgão, mas existe uma falta de investimento nele, né? Então, eu entrei por conta disso, né? Para ajudar esse processo a existir, porque acredito em gestão descentralizada. E a subprefeitura é o órgão mais próximo que a gente tem hoje, né? Eu acho que ainda podia ser mais descentralizado ainda, mas a gente ainda está em processo. Então, eu estou participando desses conselhos. Eu abri a pizzaria, né, há 2 anos e meio. Então, na verdade... Qual que é a pizzaria? Chama Dona Rosa. Fica aqui em Pinheiros? Fica na Vila Jataí, que fica em Alto de Pinheiros. A Vila Jataí é também uma... A gente está fazendo um projeto na Vila Jataí, porque era um bairro que vinha sendo incorporado pela Vila Madalena. Uhum. Então, por exemplo, no Arte da Vila, lá no Mapinha, está lá os ateliês da Vila Jataí e tal. Só que a Vila Madalena, ela é um bairro um pouco menor do que tudo aquilo. Como a Vila Jataí não tinha nome, então, beleza. Só que eu comecei a perceber que estava tendo uma crise de identidade local ali. Falei assim, gente, mas eu falo Vila Madalena e as pessoas se confundem, porque Vila Madalena não é aqui. Né? E aí, conhecendo pessoas mais antigas do bairro, olhando os mapas antigos e tal, eu descobri que lá é Vila Jataí. Uhum. E aí eu comecei a convocar as pessoas do bairro para a gente fazer um mapa do bairro. Vila Jataí. A gente fez esse mapa. Né? A ideia agora é dar continuidade a isso, fazendo um plano de bairro local. Inclusive, a gente vai ter uma reunião agora, dia 12, com os moradores do bairro. E, ao mesmo tempo, a gente vem fazendo... A gente fez uma festa junina, né? Então, a gente vem chamando as pessoas a participar através de eventos na praça, né? Um evento comunitário. Uma festa junina da Vila Jataí foi incrível, essa festa junina. Além disso, né, porque aí eu estou buscando esse plano de bairro, o plano de bairro é previsto no plano diretor estratégico, né, existe uma lei que é municipal, mas existe leis que são, dizem respeito ao território. E aquelas leis, só o território pode dizer o que é bom para ele ou não, porque é quem está lá para dizer. Então é isso, mas, putz, mas aqui tem um potencial de ter calçadas mais largas, para ter mais passeio e tal... Então, no nosso plano de bairro, a gente vai querer ter calçadas mais largas, sabe? Aonde? Aqui. Ah, aqui podia ter mais árvore, porque não sei o quê. Ou aqui, olha, tem que ter mais iluminação, né? Porque realmente aqui tem um foco perigoso. A questão do transporte, pô, tinha que ter ônibus circulando
daqui para o metrô, porque não tem. São coisas que vão aparecendo e a gente tem condições de constituir esse plano de bairro e criar, fazer com que esse plano de bairro vire um projeto de lei. Criando um diálogo com o município mesmo. Criando um diálogo real com o município. Então, a gente vem fazendo isso e também a gente vem fazendo uma ação na casinha, que você até comentou, né, rapidinho. Mas é uma casinha abandonada dentro de uma praça, que é a Praça Valdir Azevedo. É, e a gente pretende fazer dali um espaço comunitário, né? Então, é um espaço que, até a princípio, a subprefeitura falou, não, vocês fazem um CNPJ e aí vocês pleiteiam esse lugar. E a gente disse, não, a gente quer fazer esse espaço ser um espaço público. A gente quer ajudar esse espaço público a funcionar. Então, não vai ter CNPJ, né? A gente vai fazer isso acontecer para a subprefeitura administrar de forma participativa, junto com a gente, de acordo com o PL que a gente escreveu. Então, tem esse exercício também sendo feito na prática. Onde é que será que a gente se perdeu na história de não entender o espaço público como um espaço nosso, né? E a gente ir tão pro privado, pro privado, pro privado. Onde é que será que a gente perdeu? Porque a gente fala, por exemplo, muita gente fala da nossa colonização, que trouxe... Mas, bom, você vai para a Europa, as pessoas sabem o que é espaço público, né? Elas consideram aquilo como parte integrante de cada um deles, né? Onde é que será que a gente perdeu essa história? Você já pensou sobre isso? É, acho que é uma sucessão de fatores, né? Eu já pensei muito sobre isso, na verdade, porque é isso, né? A gente tem que entender como sumiu para entender como fazer reaparecer, né? É. Mas é uma sucessão de fatores que começa... Talvez com a mídia, né? Porque a mídia tem um papel muito forte, né? Então, às vezes eu fico pensando, gente, a questão da violência ou da falta de segurança, ela diz muito mais respeito a uma sensação do que a uma realidade, né? Tem uma supervalorização, né? Dessa questão, né? Então, você começa a noticiar muitos problemas e muito isso aqui. Isso é uma coisa que você percebe no dia a dia, né? Eu lá naquela Heitor Penteado, que é uma rua que, logo que eu mudei, eu moro lá do lado, eu achava essa rua um caos. Eu odiava Heitor Penteado, sabe? Eu tinha medo daquele lugar. Hoje, eu ando lá, eu encontro as pessoas, porque eu conheço as pessoas do bairro, né? Então, eu brinco que aquelas mesmas pessoas que me oprimiam, hoje elas me acolhem, né? Bastou eu me conectar com elas. Então, eu acho que a gente foi tendo essa falsa sensação combinada com o desenvolvimento, né, dessa metrópole que foi crescendo, a quantidade de carro na rua, que vai tornando o mundo mais impessoal, né? E essas técnicas de segurança que são grades. E, pô, tem uma escola ali, né, onde a gente atua também, que uma vez eu fui dar um recado para as salas de aula, porque a gente vai fazer uma coisa na praça que fica em frente e tal. E aí ele pega um molho de chaves. Aí, quando eu fui ver, é porque cada sala de aula, durante a aula, fica trancada. Uau. Né? E você fala, poxa, mas se a escola se transforma desse jeito, como é que fica o aluno? Né? Quem vai se transformar por decorrência disso? Né? Hoje é o nosso adolescente, que antes era mais acolhido, né? E que hoje virou um problema, assim, que a gente não quer olhar para ele, né? Vamos tirar ele da frente. E a gente precisa olhar para isso, sabe? E olhar para isso significa vamos conviver com o adolescente, sabe? Eles precisam estar perto da gente, não longe, né? Enfim, então acho que tem a ver, né, todo esse processo. Eu acredito muito que muito do que a gente acha que não é bom, basta só mudar o olhar, sabe? Só o clique. Claro que tem coisas que, a partir disso tudo, se transformaram muito para pior. Então, tem coisas que são realmente muito ruins, né? Mas a gente tem que começar a pensar que só sair de casa e olhar o seu entorno já vai ajudar, né? Que é aquela coisa da culpa, assim. Não precisa ficar com culpa, porque basta um movimento para já fazer já gerar uma transformação dentro de você, né? Assim. Incrível. É isso mesmo. Cecília, olha só, eu queria te agradecer, assim, imensamente esse tempo que a gente passou aqui. Eu imagino que você tem histórias maravilhosas ainda para contar, mas
não vai ser só nesse episódio que a gente vai contar, porque você vai assumir o compromisso comigo da gente voltar e acompanhar no que você está fazendo. Queria muito fazer isso, porque eu acho que pessoas como você, que estão fazendo, né, de verdade movem o mundo, né, movem o mundo. E a gente sabe que as mudanças não são tão fáceis assim, mas resgatar esse espírito de cidadania, colocar as pessoas na rua, fazer com que elas aterrem de verdade nos lugares que elas vivem, assim, é demais de legal. Eu sou experiência, assim, viva disso. Estou vivendo essa experiência e me identifico muito com o que você está falando. Eu tenho que aprender com você também. A gente está se conhecendo agora e tal, mas eu estou feliz de estar aqui. É um espaço rico, é uma proposta incrível. Também aproveito para te parabenizar. Obrigado. Pelo seu projeto. Super legal. E a gente está aqui por causa de vocês, porque, assim, para contar a história de vocês e por causa das pessoas que acompanham a gente. Então, tá tudo certo. Estamos bem acompanhados. Tamo junto. Olha, e vocês que estão conosco aqui, eu só estava tentando lembrar, porque eu fiz uma entrevista há algum tempo atrás, talvez algum muito tempo atrás, com as pessoas que estão fazendo a horta na Praça das Corujas, lá onde eu resgatei, onde eu moro ali. E eu resgatei, ela está aqui, ó. Essa aqui foi uma entrevista com a Cláudia e com a Luciana. A Cláudia é uma das articuladoras lá da Horta, da Praça das Corujas, e a Luciana é moradora, minha vizinha. É o episódio número 90 dos diálogos, ou seja, há mais de uma centena de episódios atrás. Eu fiz uma entrevista, um bate-papo com elas. Elas contaram um pouco dessa história, falam como as crianças vivem ali, como a horta é desenvolvida. E para quem não conhece, a horta é uma horta pública dentro da Praça das Corujas. Quem quer ir lá plantar, quem quer ir lá colher, faz. É uma dinâmica super, super diferente, que eu nunca tinha visto, mas que funciona maravilhosamente bem. E acho que está muito em sintonia com... Tá, inclusive a Cláudia é uma pessoa que eu admiro muito, e ela também é do CADES, desse conselho que eu participo. Então a gente convive bastante juntas. E é realmente, é isso, tamo junto, né? Cada um no seu pedacinho, fazendo a diferença. Sua micro-revolução ali, né? Cada um fazendo sua micro-revolução. É isso aí, vamos fazer. As mulheres têm liderado isso claramente, né? Será? Ah, tem. É? Tenho certeza disso. A gente precisa dos homens, hein? Não... Eu tenho certeza disso também. Não, e tem sido muito lindo poder revelar essas histórias, assim. Muito lindo mesmo. Poder amplificar um pouco o trabalho que vocês estão fazendo e para mais pessoas conhecerem. Daí, super obrigado. Ah, legal. Obrigada. Olha, e obrigado vocês que estiveram com a gente em mais esse episódio. A gente se vê no próximo episódio, que, aliás, para quem está acompanhando ao vivo, vai ser amanhã. A gente vai falar do movimento Põe no Rótulo com as criadoras do movimento aqui no episódio 202, que a gente grava amanhã, na sexta-feira. Tá bom? Um beijo para vocês e até a próxima.